Olá, telespectadores, bem-vindos novamente ao programa Cepalpena Aziamen. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. Em Timor-Leste, o Parlamento Nacional chumbou a proposta do OZ de 2020 com a abstenção do maior partido da coligação. O primeiro-ministro pede agora ao povo para confiar nos órgãos de Estado. A proposta de lei foi chumbada com 13 votos a favor, 15 contra e 25 abstenções. A grande maioria da bancada do Congresso Nacional da Reconstrução Timorense, o maior partido do governo. Os votos a favor vieram das bancadas mais pequenas do governo, o Partido da Libertação Popular, do primeiro-ministro Tauro Matangruak e do Kumane Kaburas Unidade Nacional Timoroang. A bancada da Frente Revolucionária do Timor-Leste Independente Fretilin, maior partido com assento parlamentar, atualmente na oposição, votou contra a proposta. Momentos antes da votação, o primeiro-ministro Tauro Matangruak disse que o governo queria evitar a todo o custo que o país ficasse mais tempo em duodécimos. Responsabilizou também os deputados pela consequência de prolongar essa situação. Segundo Tauro, a aprovação do orçamento evitaria o regime duodecimal que deixou o país em 2017 e 2018 em recessão. Arauno Amaral, presidente do Parlamento Nacional e membro do CNRT, acabou o debate a pedir desculpa pela decisão do Parlamento e pelo impacto que terá na situação econômica nacional. O debate de 3 dias ficou marcado por várias críticas ao governo, centradas em parte na capacidade de execução do OZE de 2019. Várias dessas críticas vieram do próprio CNRT. O primeiro-ministro pediu aos cidadãos confiança nos órgãos do Estado depois do chumbo do Orçamento Geral do Estado para 2020. Tal recordou que o país vai assim continuar durante tempo indefinido com o regime de duodécimos, uma realidade que afeta toda a população. Contudo, manifestou confiança que os órgãos do Estado, incluindo o Presidente da República, conseguirão encontrar a solução para os problemas que o país enfrenta hoje e vai enfrentar amanhã. O Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento do Brasil informou que a água utilizada pela empresa Bacar na produção de cervejas estava contaminada. Uma substância tóxica na água poderá ser responsável pela morte de 2 pessoas. Hoje de manhã o segundo óbito confirmado, tem mais um óbito noticiado, ainda não confirmado pela polícia e pela vigilância. E nesses laudos produzidos pelo Instituto Médico Legal, pela Vigilância, pela Polícia Científica do Estado de Minas, comprovou a presença do dietileno glicol e do monoetileno glicol nas amostras de sangue das vítimas. Bem, até o momento a gente realizou o fechamento cautelar da empresa na sexta-feira passada. Intimamos o recolhimento de todos os produtos da empresa porque a gente tinha essa suspeita. Já na sexta-feira, de que o problema não estaria limitado somente a um lote, a gente... visando o elevado risco à saúde, como a gente já tinha tido um óbito até aquele momento, a gente efetuou e intimou a empresa a fazer o recolhimento de todos os produtos, fez a apreensão de 139 mil litros de cerveja engarrafado, 8.480 litros de chope. Elias Soda dorme enrolado numa manta, numa maca, à beira da mãe, ambos deitados lado a lado, no Centro de Saúde da região moçambicana da Beira. Este centro recebeu a visita do presidente da República Portuguesa. Ainda nem um ano depois da destruição devido à passagem do ciclone Idai, o Hospital Central da Beira, em Moçambique, está novamente apto a servir cerca de 9 milhões de pessoas. A sua reconstrução contou com o apoio de Portugal e com a visita, esta quinta-feira, de Marcelo Rebelo de Sousa, que garantiu que Portugal vai continuar a apoiar as regiões moçambicanas afetadas pelas catástrofes de 2019. Orgulhosíssimo e, sobretudo, muito feliz por podermos estar verdadeiramente ao lado de quem precisa. Não ao lado diplomaticamente, não ao lado politicamente, não ao lado em termos de comentário distante, é ao lado em termos de obra feita e feita em tempo recorde. Nós estamos a falar numa realidade que ainda não fez um ano. Portugal doou também 2 milhões de euros para que a Cruz Vermelha recuperasse instalações antigas que serviram de hospital de campanha durante o IDAI e as transformasse num centro de saúde no bairro de Mucurungo.
Uma renovação que traz esperança a uma população habituada a uma amálgama de zinco e lata, sem saneamento e com demasiada gente. Essa esperança personifica-se em Elias Soda, que nasceu hoje. E a mãe pede o que todas as mães pedem, mas que não é igualmente simples para todas conseguirem. Desejo que Deus lhe dê saúde, paz e cresça, né? Com alegria. Pela primeira vez estive aqui e fui muito bem tratada, assim. O parto não foi fácil, mas fui muito bem tratada. Graças às enfermeiras, tive o menino sem problemas. A mesma esperança reside no olhar de Carlos Miroto, um dos portugueses residentes na Beira, que hoje cumprimentou Marcelo. Mas aos 72 anos e depois de ter vivido 3 guerras em Moçambique, não esquece que além de ter perdido a casa dos pais em Portugal devido aos incêndios florestais do verão, perdeu o trabalho de uma vida devido aos ciclones em Moçambique. Foi mais uma desgraça que se bateu sobre nós. Cuidai, para mim foi a pior de todas. Perdi quinta, perdi casa. A minha casa até hoje continua coberta com 2 lonas de caminhão. Os ciclones Idai e Kenneth atingiram Moçambique em março e abril de 2019, respectivamente, e mataram quase 700 pessoas. Foi a primeira vez que Moçambique foi atingido por 2 ciclones de categoria extrema na mesma época das chuvas. Marcelo Rebelo de Sousa disse estar a carregar baterias em Moçambique quando questionado sobre uma eventual recandidatura à presidência da República Portuguesa. Deixou assim a resposta em aberto. Se eu sinto que o presidente tem energia para mais 5 anos, eu acho assim eu. Presidente da República Portuguesa. Sim, mas agora quem está para tomar posse é o presidente moçambicano. Mas já lhe consenso. Vamos deixar cada coisa para seu momento. Agora, quem precisa ter energia, e eu acho que ele está com uma energia excepcional, praticamente não o vejo cansado com este longo período pré-eleitoral. Este ano não nos encontramos nas Nações Unidas, mas tínhamos encontrado em Portugal e acho melhor fisicamente do que estava quando o encontrei da última vez, que é bom sinal. Mas o senhor... No que me respeita, eu estou a carregar baterias em Moçambique, pode ser que isso ajude em termos também de Portugal. O presidente português, Marcelo Rebelo de Sousa, afirmou que na relação entre Portugal e Angola só há boas notícias. Foram essas que marcaram a agenda de um encontro de quase 1 hora com o seu homólogo angolano. Marcelo Rebelo de Sousa e João Lourenço encontraram-se hoje à margem da cerimónia de tomada de posse do presidente moçambicano, Filipe Nyusi, para um segundo mandato. É um momento único em termos políticos, diplomáticos, económicos, financeiros. É um momento em que, verdadeiramente, só há boas notícias, ou quase boas notícias, ou a caminho de haver boas notícias, que é bom. Eu diria que por todos os meios, quer rodas, na água, no ar, o relacionamento entre os dois países, em particular o relacionamento que é da nossa responsabilidade, portanto, o político ou diplomático, não poderia ser melhor, na minha modesta opinião. Não poderia ser melhor. Questionado pelos jornalistas, o presidente português negou que os dois tenham discutido eventuais implicações do arresto movido pela Procuradoria-Geral da República Angolana das contas e participações da empresária Isabel dos Santos, que detém interesses em Portugal. O governo de Portugal aprovou um conjunto de diplomas de combate à fuga, a fisco, com novas exigências de comunicação. Esses diplomas visam uma maior transparência nas relações entre acionistas de sociedades cotadas em bolsa. O conjunto legislativo que hoje foi aprovado em Conselho de Ministros e que promove medidas muito significativas de combate à elusão fiscal e ao aumento da transparência do governo de empresas cotadas em bolsa. Estas iniciativas que têm em vista o melhoramento do funcionamento do mercado interno e da gestão das empresas
na sua relação com os seus acionistas, são de uma importância crucial para a transparência e devem ser vistas no contexto de outras medidas já tomadas no passado recente sobre matérias de branqueamento de capitais e combate ao terrorismo. A segunda diretiva, ainda nesta dimensão da elisão fiscal, tem a ver com aquilo que é designado por assimetrias híbridas com países terceiros e tem como objetivo principal o controlo de situações que potenciam a duplicação de deduções com impacto fiscal e o planeamento fiscal que está associado a tirar partido de diferenças entre as jurisdições fiscais que ainda hoje se colocam na União Europeia. A ministra portuguesa Ana Mendes Godinho defendeu que a venda de imóveis da Segurança Social à Câmara de Lisboa para arrendamento acessível cumpriu o interesse público. Salientou que o Tribunal de Contas não apontou qualquer ilegalidade. Queria só realçar e ressaltar que as operações realizadas pela Segurança Social e concretamente pelo IGFSS cumpriram a missão que têm cometido de interesse público nas suas várias dimensões. Em termos de missão de interesse público de rentabilização do património, ela foi completamente cumprida do ponto de vista de rentabilização de património que tinha deixado de ter uso e, portanto, essa também tem que ser uma preocupação de todos nós garantir que há uma rentabilização do património sem uso e foi isso que foi feito, nomeadamente recorrendo aos mecanismos também legais previstos de avaliação por parte de entidades externas independentes sobre os valores da avaliação e as operações foram feitas com base exatamente no resultado de quatro avaliações independentes externas que foram feitas sobre os imóveis e, portanto, respeitaram completamente também aqui a preocupação de rentabilização do património da Segurança Social. Por outro lado, também cumpre um objetivo que é um objetivo de política pública e fim público, que é precisamente também responder às necessidades que temos de habitação e também aqui a Segurança Social a cumprir este seu duplo objetivo através desta operação que concretizou, penso que foi essa que me perguntou em concreto relativamente à Câmara de Lisboa e ao programa para a habitação acessível. Já agora também referir que não foi identificado por parte do Tribunal de Contas qualquer ilegalidade. Aliás, todas as operações tiveram o visto prévio do Tribunal de Contas e, portanto, penso que aqui quero só reiterar a importância e o interesse público das operações realizadas, precisamente porque responderam a dois grandes princípios e valores, por um lado, rentabilização do património e segurança social e garantia que ele tem retorno para o sistema e, por outro lado, garantir também aqui o fim público e a persecução deste interesse público de todos, que é a habitação. O governo português aprovou alterações à Estratégia Nacional para a Integração de Pessoas Sem Abrigo. Criou também a figura do gestor executivo com os objetivos de aumentar a rapidez das respostas e prestar acompanhamento mais próximo às situações individuais. Hoje fizemos uma alteração à Estratégia Nacional para a Integração das Pessoas em Situação de Sem-Abrigo, com o objetivo essencialmente de, passados dois anos da aprovação desta estratégia, afinar aqui alguns dos mecanismos previstos na estratégia para capacidade de resposta individual a cada uma das pessoas abrangidas e nesta situação, também com a necessidade de ter aqui uma capacidade de articulação mais operacional de todas as entidades envolvidas e com responsabilidade nas respostas dadas às pessoas em situação de sem-abrigo. Com esta alteração, criámos a figura do gestor executivo da estratégia, que passará a estar dependente diretamente de mim em termos orgânicos e com uma grande capacidade, no fundo, de implementar soluções e respostas, por um lado, ao nível do alojamento temporário e de emergência, portanto, fazer uma identificação das necessidades de uma forma mais local, em articulação com os municípios. Portanto, aqui o objetivo, por um lado, é uma maior capacidade de resposta rápida às situações detectadas, uma maior
melhor acompanhamento das instituições individuais de cada pessoa, nomeadamente com algumas medidas que estamos a implementar, quer através de uma plataforma informática para acompanhamento e sinalização das pessoas em todos os momentos para sabermos exatamente em que situação se encontram e por parte de que serviços já tiveram capacidade de resposta. Esta revisão da estratégia tem também uma grande preocupação de foco em medidas muito operacionais e muito concretas, nomeadamente que garantam que as pessoas em situação de sem-abrigo são incluídas em muitas das medidas de apoio ao emprego, de proteção social, que muitas dessas pessoas estão excluídas por não fazerem parte do padrão e da normalidade típica. Em Timor-Leste, as autoridades nacionais apreenderam 3 kg de metanfetamina. A Polícia de Investigação Criminal, a Polícia Nacional de Investigação Criminal, a Procuradoria-Geral da República e a Alfândega apreenderam drogas. Os estupefacientes, no total de 3,253 kg, foram apreendidos no Aeroporto Internacional Nicolau Lobato Dili. Segundo o chefe de investigação criminal, inspetor-chefe Polícia Mozinho Correia, a origem da metanfetaminas é da Nigéria e tinha como destino Timor-Leste. As autoridades detiveram também um timorense suspeito de receber os estupefacientes no aeroporto. Segundo a Polícia Nacional de Investigação Criminal, este caso está ligado ao do casal timorense detido no ano passado na fronteira com a Indonésia. Os promotores de espetáculos e festivais em Portugal juntaram-se para lançar uma campanha em defesa da sustentabilidade. A campanha usa as redes sociais como veículo da mensagem e os jovens como principais divulgadores. Blá, blá, blá. Está na hora de fazer. Mas fazer mesmo. Pela primeira vez, os promotores dos vários festivais de verão nacionais, normalmente concorrentes entre si, e os respectivos presidentes de Câmara adotaram uma medida ecológica e sustentável conjunta no sentido de amplificar a mensagem. A gente tem uma coisa em comum, que é música e entretenimento. Então, por que a gente não pode abraçar a mesma conversa, né? Se o nosso público tem pontos de interesse comum. E é assim que a gente, então, começou com essa provocação de e se a gente se juntasse para usar a música como uma linguagem universal, com a força que a música tem de unir pessoas, né, de fazer a gente vibrar na mesma sintonia. Declare a ação é a primeira declaração em que, para assinar, é preciso agir. Os espectadores de espetáculos, festivais e eventos são convidados a fotografarem-se quando cumprem uma das 17 atitudes sustentáveis definidas pelo movimento e quando a partilham nas redes sociais. Não é difícil a gente mudar comportamento desde que a gente use as cenourinhas certas, desde que seja sexy, que seja cool, né, que eu queira seguir. Vamos usar a linguagem de hoje, vamos usar as redes, vamos usar essa vontade de pertencer e de fazer parte de um coletivo para chamar as pessoas, então, para fazer coisas que a gente vai dizer que é super cool, super bacana, né, para todo mundo fazendo parte de um mesmo movimento. A verdade é que as mudanças de comportamento dos atos individuais somados em muita gente fazem, de facto, uma diferença. Eu estou convencido que os vários países e as várias cidades do mundo, e o meu convencimento não é inspirado em nada de muito confidencial, é que à medida que o tempo está a passar e à medida que se torna claro que tantos estão a falhar, muito mais vai ser exigido àqueles que têm capacidade para cumprir. E nós vamos estar aqui, e nós vamos estar com essa escolha, e nós vamos estar nessa linha da frente. Ao mesmo tempo, será lançada uma página que congregará as boas atitudes e na qual se reúnem todas as ações que vierem a ser adotadas por empresas, escolas, influenciadores e pelo público em geral. No fundo, Declaração é a primeira declaração de atitudes criada por jovens em que para assinar é preciso agir com o objetivo de consciencializar e mudar atitudes. A ministra da Coesão Territorial de Portugal, Ana Abrunhosa, disse que deseja ver reforçadas as verbas da Comissão Europeia para a cooperação transfronteiriça com vista à atualização da estratégia da Euroregião Alentejo-Algarve-Andaluzia. O compromisso de cooperação ficou firmado entre a ministra da Coesão Territorial do Governo Português e o chefe do Governo Autónomo da Andaluzia, Juan Manuel Moreno.
abordou-se a estratégia conjunta com preocupação para as questões ambientais e ficou o desejo mútuo de reforço de verba da Comissão Europeia. A reunião serviu sobretudo para firmar o compromisso naquilo que já são as nossas áreas tradicionais de trabalho, a cultura, a língua, os projetos de investigação e de competitividade muito ligado a áreas comuns que temos, o agroalimentar, a economia azul, mas também agora a questão que é emergente da aeronáutica e depois as questões ambientais, até porque com a oportunidade do novo fundo da transição justa, há a possibilidade das regiões fazerem candidaturas diretamente a esses fundos geridos diretamente pela Comissão Europeia. Portanto, vamos fazer em breve uma reunião de trabalho que começará por ser uma reunião política em Andaluzia, na região de Andaluzia, e depois será, digamos, o pontapé de saída para a atualização da estratégia, tendo em conta o que acabei de referir. O próximo quadro comunitário está a ser negociado, pelo que se desconhece qual o pacote financeiro para a Euroregião Alentejo-Algarve-Andaluzia. Neste momento não podemos falar de valores. O que temos que fazer, politicamente é que o assunto da cooperação transfronteiriça possa ter, em termos financeiros, a mesma importância que tem em termos de estratégia, quer para o país. Como é sabido, o Sr. Primeiro-Ministro dá muita importância a estas questões, quer em termos do que é a estratégia das regiões. Portanto, nós estamos neste momento ainda a negociar as verbas do próximo quadro comunitário e, portanto, desejavelmente gostaríamos que esta área da cooperação transfronteiriça, não só em termos estratégicos, mas também em termos de pacote financeiro, viesse a ser reforçado. Mas devo dizer que há muita coisa que pode ser feita com pouco recursos, basta que trabalhemos em conjunto. Em breve haverá reunião na Andaluzia para dar início ao compromisso político interregional, com o reforço das verbas a entrar novamente na ordem de trabalhos. O ministro das Finanças de Portugal, Mário Centeno, disse que a negociação está sempre aberta quando questionado sobre os aumentos dos salários dos trabalhadores da administração pública. A proposta do orçamento do Estado prevê uma atualização de 0,3%. Obviamente a negociação está sempre aberta e ao longo de todos os meses dos anos da anterior legislatura houve em permanência negociação sindical sobre variadíssimas matérias. E a segunda nota que eu queria fazer é de que há um reforço muito significativo daquilo que são as despesas com pessoal na administração pública. É um crescimento da despesa de 3,6%, não é 0,3%, que o salário médio na administração pública vai aumentar no ano que vem 3,2%. Temos que, como eu disse há 5 minutos nesta sala, ter muito bem presentes os números. Normalmente em Portugal, quando se jogou com os números, quem acabou por pagar foram os portugueses, porque acabou sempre pela fatura aparecer ou para uma geração ou para as vindouras. Nós queremos que, com transparência, mas com os números certos em cima da mesa, se tenha essa discussão. O ministro das Finanças disse que Portugal tem suplantado as previsões da Comissão Europeia ano após ano e espera que Bruxelas reconheça o trabalho feito. A realidade é que Portugal hoje é um país com um orçamento equilibrado, com um ajustamento estrutural inegável em todas as suas dimensões das contas públicas e, portanto, eu espero que a avaliação reconheça exatamente isso. E sem nenhuma hesitação sobre o trajeto que temos que prosseguir. A cidade do Cavo conta com uma importante atração turística em perigo de extinção, o pinguim africano. O alerta é da BirdLife International, segundo os maiores recentes dados distribuídos. As mudanças climáticas e a pesca excessiva deixaram os jovens pinguins africanos, espécie em risco de extinção, confusos sobre onde encontrar comida. Estes animais estão a morrer em grande quantidade em consequência disso.
Um estudo publicado na revista científica Current Biology descreve uma situação difícil para os pinguins africanos, cuja população jovem deve diminuir em 50% em algumas das áreas mais afetadas da costa da Namíbia e da África do Sul, segundo projeções. O problema aparece quando os pinguins jovens deixam as suas colônias pela primeira vez e viajam longas distâncias procurando no oceano sinais de áreas com peixe e plânctons. Esses sinais incluem áreas do mar com baixas temperaturas e alta clorofila, o que indica a presença de plâncton e provavelmente de peixes que se alimentam deste, como sardinas e anchovas. Os pesquisadores usaram satélites para rastrear pinguins africanos jovens de 8 locais em toda a sua área de reprodução. Descobriram que muitos estavam presos no grande ecossistema marino da corrente de Benguela, uma área que se estende do sul de Angola até Cape Point, no Cabo Ocidental da África do Sul. A região sofre há décadas com a sobrepesca e as mudanças ambientais que reduziram a quantidade de peixes. Foram as informações dadas nesta edição. Não se esqueçam de acompanhar o programa CEPALP na GMN às segundas e quintas, às 5 horas da tarde, e repetição às terças e sextas, à mesma hora. Até a próxima!